qual o próximo passo? Não sei se conseguimos chegar na cidade sem sermos detectados. É, eu acho que talvez o fato de você estar vivo possa chamar a atenção. Então vamos chamar a atenção deles com alguma coisa. Talvez um filho de Odin. Eu trarei o trovão, capitão. Eles não poderão vê-lo em terra. Entraram em contato conosco, senhor. Conecte eles aqui. Olá, tem alguém aí? Eles acharam a gente. Falaram que precisamos ser curados, mas a gente sabe o que isso significa. Por favor, alguém... O que é isso? Alguém achou um rádio? Não se preocupe, criança. Em breve vocês serão curados. Jarvis, consegue obter a localização? Prontamente, senhor. Rastrei a ligação até um apartamento na zona de evacuação. Não entendi. Por que eles estão evacuando? Por causa da gente. Os inumanos. A gente é uma doença para eles. O pessoal da IM acha que eles são perigosos. Só ficou pior nos últimos anos.
Há um baú com equipamentos por perto. Fogo,
Deu certo. Tel, faça sua mágica. Tudo bem agora. Da cidade atrás de inumanos. Nossos amigos estavam indo para o esconderijo. Vamos encontrá-los. Corra agora. Encontre um local seguro. Vamos logo. Eu não sei quantos desses caras tem por aí. Encontrei outra cela de contenção. Como deixamos isso acontecer? A gente pode acabar com isso agora. Deve haver um baú com equipamentos aí perto. Um aliado da SHIELD está encrencado aí perto e requer ajuda. Thank you.
Obrigado, Avenger! Há um baú com recursos especiais perto da sua localização. Um aliado da resistência está encrencado aí perto e requer ajuda. Estão vazias. O que morre deveria continuar morto, capitão. E os fortes tomam o lugar dos mais fracos. Já ouvi essa antes. Esses caras também perderam. Sabemos que eles estão fortemente armados. E amam ouvir a própria voz. Parece familiar. Senti uma indireta. Obrigado, Avenger! Unidade de elite da IM por perto. Derrote-a e talvez consiga algo útil.
cuidado pra não se arrepender do outro. De cima de mim! Cães e guarda! Protejam os inumanos! Avengers, socorro! Peguem eles! Temos que deter a infecção! Ninguém mais vai sofrer! A gente não está infectado! Não é seguro por aí. Encontrem um lugar para se esconder enquanto abrimos caminho até o esconderijo.
Certo, vamos! Dr. Pym está enviando agentes para tirar os sobreviventes da cidade. Ele os alertou, mas eles estão presos lá dentro. Segue o código para a entrada do esconderijo. Aquela coisa está indo direto para lá. As patrulhas devem ter achado o esconderijo. Que bom que um de nós pode voar! Temos que tirar eles de lá. Estão bloqueando o nosso caminho. Não é por acaso. Seus agentes foi abatido. Excelente. Outro agente abatido. Muito bem. Este membro do pelotão foi neutralizado.
o inimigo derrotado. Vamos indo. Qual a previsão de chegada do Pim? Os agentes dele estão a caminho, mas vão precisar de tempo. Eu não sei quanto tempo a gente tem. Os cães de guarda estão chegando. Esconderijo por aqui. Estou detectando algo na atmosfera. Uma derivação do Terrigen, mas nunca vi nada assim. Estamos em perigo aqui? E não está sempre? Verdade. É aqui. As leituras estão mais concentradas aqui. Melhor entrar. Avengers, vamos! Que bom que vocês chegaram. Não dá. Essas coisas caçam inumanos. A gente tentou escapar, mas eles estão vigiando tudo. A gente cuida dos cães de guarda. Não se preocupe. Não eles. Aquela coisa no céu. Já tá aqui! Fiquem aí até que a resistência venha buscar vocês. Thor, parece que vamos precisar de um suporte aéreo nessa. Seja qual for essa nova ameaça, eu a encontrarei nos céus! Níveis de Terrigen subindo. Ativem os respiradores. É a fonte do Terrigen alterado. Ele foi modificado geneticamente para rastrear o gene inumano e eliminar o hospedeiro. Ela mata inumano? Não vai mais.
odeio. Bom trabalho. Ponto fraco detectado. Níveis de Terrigen subindo. Ativem os respiradores. Aquela máquina é a fonte do Terrigen alterado. Ele foi modificado geneticamente para rastrear o gene inumano e eliminar o hospedeiro. Ela mata inumano? Não vai mais. Thank you.
que é essa coisa? Vamos levar a caixa preta dela para o Quimera. Vou dar uma olhada nisso. Jarvis, carreguei o banco de dados do transmissor. Localize o ponto de lançamento. Refazendo o percurso de voo. O Terrigem Negro. O Tarleton quer matar a gente. Temos que fazer alguma coisa. Ele não pode curar inumanos, então vai acabar com todos eles. Isso é só o começo. Senhor? O que houve? De acordo com o percurso de voo, a máquina estava na Baía de São Francisco. Não, isso não é possível. Sobrevoei aquela área um monte de vezes depois do dia A. Talvez seja um truque. Eles querem nos tirar do curso. Improvável. A radiação residual e os depósitos minerais nos destroços confirmam que a aeronave esteve na área da Baía. Então como ninguém viu? Da mesma forma que não viram as aeronaves chegando. Camuflagem. Uma quarentena. Nenhuma aeronave ou navio entra ou sai. Escondidos na nossa cara. Exatamente. Senhor, interceptei um sinal. Aeronaves. Montes delas saindo de São Francisco. Não! Não, eles vão matar milhares de pessoas se a gente não impedir. Então temos que ir até a fonte. E acabar com isso. Jarvis, trace uma rota até São Francisco. Prontamente, capitão. Bom. É. Se a gente vai para a batalha contra a Fortaleza da Morte, o exército robô e a frota do nosso amigo cabeçudo, é melhor fazer isso com estilo, né? É. Aí, você não vai dizer a frase? Qual? Você sabe. Avengers, avante! É, a gente não diz isso, na verdade. Só fica de boa, garota. Beleza. Jarvis. Achou a fortaleza? Mapeando leituras radioativas agora. George andou bem ocupado, hein? Estão bem em cima do sinal de calor, Kai. Deve ser a fonte do Terrigem da Aliena. Nos leve até lá, Nath. A Tamara e eu vamos destruir a torre de controle principal. Thor, Tony, destruam o máximo de geradores que puderem. Se cortarmos esse sinal, paramos essas aeronaves. Hulk, abra o caminho.